senhores, beleza? Quem tá falando é o senhor Pedro. Pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje, galera, mais um vídeo de Minecraft. Mano, hoje estamos aqui no terceiro vídeo do dia pra gravar com vocês aqui Skywars, aqui no servidor do game SkyMiniGames.com. IP tá na descrição. E, mano, vamos aqui, vamos jogar aqui, ver como a gente vai ser, se sair aqui, não sei. Deixa muito gostei, muito like, se inscreve no canal pra gente bater 3 milhões. E aí na descrição também, Instagram, Facebook, Twitter. Vai lá e me segue, é muito, muitíssimo importante. E é nóis, bora jogar Skywars e fui. Beleza, galera, mano, vai começar aqui a partida e vamos que vamos jogar isso aqui. Mano, seguinte, eu tô querendo muito encontrar o item raro do Skywars, que é a flor da vida. Sim, eu quero mostrar pra vocês basicamente isso aqui, que, mano, vai deixar a gente muito, muito top mesmo. Então vamos que vamos, quero muito mostrar pra vocês. Acho que vocês já viram alguns vídeos meus e tudo mais, mas hoje eu quero fazer um vídeo específico pra isso, porque eu quero muito mostrar, quero muito que vocês conheçam a nossa queridíssima e maravilhosa flor da vida. Bom, é o seguinte, galera, deixa eu já vir aqui pegar os itenzinhos básicos dos básicos aqui, né, meu irmão? Bom, vamos que vamos, deixa eu vir aqui, aqui. Fechou, mano. Ok. Tá com arco e flecha ali, só pra acertar o cara de bobeira. Galera, vai deixando muito gostei nesse vídeo, muito like, muito comentário. E é nóis, mano, porque eu amo vocês, vocês são os melhores inscritos do mundo. Então, fechou. Aqui, aqui, encontrei. Encontrei o item mais raro do Skywars. Galera, basicamente, olha a minha vida como ficou. Mano, simplesmente a minha vida ficou muito top mesmo. Esse aqui é um lançador, boa. Então, mano, tipo assim, eu tenho 2/ de coração. Então, tipo assim, esse é um item muito raro. Eu só encontrei ele e foi na cagada, porque, tipo assim, é muito difícil encontrar ele aqui no Skywars do Login, galera. Novo servidor deles, que é minigames.com. É muito complicado mesmo. Então, as coisas complicam a vida. Mas vamos que vamos, então. Flor da vida, né, safado? Olha lá, viu? Todo mundo no chat já meio que falando. Por quê? Porque, mano, é um item, querendo ou não, muito raro mesmo. Não tô brincando com vocês. E quando eu falo raro é porque é realmente raro. Bom, beleza. Deixa eu vir aqui, então. E ir atrás de matar esse cara aqui, galera. Mano, não dá pra ir time nem print porque eu tô gravando, galera. Quando eu tô gravando, eu não tiro print nem faço time. Por quê? Porque daí fica perto, tipo, a Frenetic Vidations, tá ligado? E GG. Consegui? Matei? Matei? Matei, né? Ah, filho da mãe. Bom, beleza. Vamos que vamos. Mano, precisamos de maçã. Tem maçã? Tenho. Então, mano, pensa comigo, velho. A gente já tem a nossa vida cheiona. Tipo, mano. E mais, tipo, uma maçã. É muito top, mano. Muito top mesmo. Bom, beleza? Vamos que vamos. Ok. Mano, eu não vou print não, cara. Eu tô gravando, mano. Tô gravando. Vem PVP. Vem PVP, mano. PVP. GG. Que isso? What the fuck? Boa. Vamos que vamos, e tchau. Boa, galera, GG, conseguimos aqui vencer, mano, a primeira partida. Mano, muito top mesmo. Vamos então pra segunda, vocês viram basicamente como que esse item raro, essa flor da vida, que basicamente enche tudo nossa vida, ainda mais dá mais muita, muita, muita vida. Então bora pra segunda partida e é nóis. Bom, galera, beleza, mano, vai começar aqui outra partida. Vamos que vamos então, devia ter continuado o vídeo diretão, sem ter cortado, porque meio que não fez muito sentido, né? Mas fechou então, caraca, esse aqui já veio muito mais item do que o normal, tá ligado? Normalmente não vem tudo isso aqui de item. Mas fechou. Será que eu tô com muita sorte hoje? Eu não sei o que tá acontecendo comigo. De verdade, eu não sei, cara. Bom, beleza, galera. Deixa eu equipar os itens aqui. Boa. E fechou, mano. Nossa, já tô muito forte, mano. Caraca, tá com os itens muito top aqui no baú, velho. Ô, ideia, mano. Ah, desculpa falar ideia. Eu sei que vocês ficam chateados comigo, mas eu tô viciado em falar isso. Bom, já peguei a flor da vida. Mano, caraca, velho, eu tô com muita sorte de encontrar a flor da vida, mano. Eu tô muito feliz com isso, juro. Eu queria muito mostrar pra vocês e tô conseguindo. Bom, beleza, vamos que vamos então. Que enquanto o cara me bate, minha vida vai regenerando, então é muito suave. Bom, vamos pegar aqui o dele aqui então, galera. Vamos que vamos. E aí, parça? Não. Sem fugir. Não gosto que foge de mim, não. Calma. Ah, não. Não. Nunca mais na minha vida. Nunca mais na minha vida. Mano, como que eu acertei essa Enderpearl, velho? Sério. Só Deus pra me responder com isso. Mano. Juro, eu não sei como eu acertei essa Enderpearl. Bom, vamos que vamos então. Vamos continuar vindo aqui, ó. Olá, amigo. Calma. Ah, não. Se for hack, eu vou ficar puto. Calma. Acerta. É hack. Aquele cara é hack, velho. Calma. Mas não por muito tempo. Boa. Boa, galera. GG. Vamos pegar esse cara aqui, então. Ok. Mano, que tenso, velho. Só PVP insano, mano. Mano, se eu não morri, às vezes que eu caí no Void, eu não posso morrer mais, mano. Tipo, de verdade, velho. Juro pra vocês, mano. Por que não é possível só morrer, mano? Ok. Isso aqui tem que knockback 2. Isso aqui já vai jogar a pessoa muito longe, tá ligado? Bom, ok. Ok. E aí, amigão? Tchau. Ô, louco. Matei. Boa. Beleza, mais uma killzinha aí.
Deixa eu fazer então o seguinte, Protection 2, 4, tá, só a calça minha que é ruim, já equipei outra, eita, esse cara tá forte, tá nada, GG, easy, GG, e boa galera, ganhou mais uma, vou indo pra terceira, mano, muito top, e é nóis, mano, meu Deus, bom galera, beleza, mano, vai começar com outra partida Scars, e vamos que vamos, então ganhar isso aqui, mano, juro, tô muito feliz mesmo que eu consegui pegar a flor da vida, mano, nas partidas que eu joguei, e essa aqui, tá parecendo que vai ser uma partida também que eu vou pegar, não sei porquê, mas eu tô sentindo muito mesmo que eu vou conseguir pegar a flor da vida nessa partida aqui, mano, então partiu pegar uma flor da vida. Porque eu tenho que conseguir pegar ela, mano. É tipo, a meta, tá ligado? A meta da vida é isso, velho. Porque literalmente ela é uma flor da vida, entendeu? Então a gente tem que ter a flor da vida. Bom, fechou, galera. Eu vou focar nos balquinhos e tentar encontrar ela. Que vai ser um pouco meio que difícil, que eu tô percebendo. Eu acho que essa aqui não vai ter. Como eu falei pra vocês, é um item um pouco raro. Então é bem difícil de se encontrar ela. Não sei como que eu consegui encontrar. Nossa, peguei capiroto. O item mais raro ainda. Mano, eu peguei a capiroto. Putz, eu sou muito cagado. Bom. Tá, tô P4, então. Então fechou, galera. Vamos que vamos, então. Ih, pegou a flor da vida. Ai, já não gostei desse moleque aqui, não. Boa, calma. Pera. Mas nem com a flor da vida você vai ganhar de mim, parça. Sorry. Boa, vamos lá. Calma. Eu tenho que focar ele, mano. Tem que focar ele. Ele tá com a flor da vida, velho. Ele tá com a flor da vida. Vamos pegar ele, galera. Ele tá com a skin do Lugin. É impressão minha. É, tá com skin do login. Mano, não dá time, velho. Não dá time, mano. Vamos que vamos. Rick Bros. Vamos que vamos, galera. Deixa muito gostei nesse vídeo que vai ser só PV pensando aqui, mano. Vamos que vamos. E é nóis, velho. Boa. Calma. Boa, galera. É ele aqui, né? Ah, filho da mãe. Bom. Precisamos pegar ele. De alguma maneira. Crashou aqui. Ixi, tá muito lagado. Ele tá lagado. Não dá print não, mano. Eu tô gravando, velho. Sorry, mano. Ixi, acertou. Filho da mãe, velho. Merda. Tá ok. Vamos. A gente tem que pegar esse cara, mano. Tem que parar de correr de mim. Tchau. Tchau. Não, mano. Para de correr, velho. PVP, mano. Ah, vou naquele ali, então. Não dá time não, velho. Dá time não. Galera, aqui não tem barra fake ainda aqui, então a galera vai pedir muito, tipo, print, coisa do tipo assim, tá ligado? Aí é tenso, né, mano? Bom, fechou. Bora. Calma. Isso, mano. Isso. É isso que eu quero, mano. Que você lute comigo, mano. Você tem skin do Lugin, mano. Ele é mó bom no PVP. Você tem que enfrentar eu, mano. Honrar o cara que você tá honrando. Vamos. Aí, ó. Vai fugir de novo. Ah, mas no caso dele eu também fugiria. Boa. Calma. Dura mais Enderpeel, né? Boa, vamos. Aquele aqui, ó. Galera, eu quero focar nele, mano. É nele que eu quero. Boa. Boa, calma. Ih, errou. Agora já era. Morreu. Ganhei. Ganhei? Os dois foi junto. GG, galera. Ganhou mais uma. Vamos então pra próxima. E é nóis, mano. Beleza, galera. Começou com outra partida. Vamos que vamos então ganhar isso aqui. E, mano, seguinte, velho. A gente tem que tentar ganhar isso aqui. E mano, ver se a gente consegue vencer, mano. Tá ligado? Deixa eu já vir aqui. Aqui, boa. Vamos que vamos. Calma. Eita. Boa. Ai, Deus. Tentaram já me acertar. E eu não gostei desses caras. Calma aí. Já vim me equipando aqui, né, mano? Do pouquinho a gente consegue. A gente chega lá. Calma, o único problema é o seguinte, mano. Que eu tô querendo a flor da vida. Tô viciado nesse kit. Ah, eu vou morrer. Não. Time. Tá, eu não tô forte. Mas, ó. Merda, velho. Calma. Será que tem a flor da vida? Não. Tá, já fiz uma kill. Pera aí. Calma aí. Deixa eu... Aqui! Vai! Oh, meu Deus. Agora eu tô forte. Vamos que vamos. Let's go, baby. Deixa eu tacar uma Enderpeel. Ah, não. Esse cara aqui de novo. Foi ele que me enfrentou, né? Então é nóis, irmão. Vamos que vamos, parça. Tem que correr. Boa. Pera. Boa, galera. Vamos que vamos enfrentar ele, mano. Calma. Ih, parça. Tchau, obrigado. Ui. Já era. Morreu. Acabou pra ele. Ufa. Conseguimos, mano. Muito top. Bom, beleza. Já matamos aqui mais um. Matamos um, né, mano? Tipo, deu pra vocês entenderem, né? Esses caras estão fazendo time, parece. Então, se eu matar esse aqui, ó, já fico suave do outro. Beleza? Aí não vai cair dois em mim, né?
Ok, porque acho que ainda não tem modo de dupla, time aqui. Então a galera fica fazendo muito time, mano. Isso é tenso. Bom, fechou. Matei mais um. Boa, vamos que vamos, mano. Não dá time, não dá time, mano. Tô gravando, velho. Desculpa mesmo, de verdade, do fundo do meu coração. GG. Vamos que vamos, então. Boa, vamos. Tô gravando, mano. Tô gravando. Bora, galera. Calma aí, mano. Ai, meu Deus. Pera. Ixi, falou, mano. Tchau, obrigado. Já era pra ele. Boa, vamos que vamos, então, pro próximo, que é basicamente pra cá. Bora, ali, ó. Ontem, mano, S2, tô gravando. Depois tiramos lobby. É porque como eu não tirei com ninguém nesse vídeo, mano, é mancada tirar com a outra galera e tudo mais. Mas, mano, valeu pela homenagem. Tamo junto. E é nóis, Luginzinho. GG, galera. Mano, mas pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham curtido. Deixa muito like mesmo, mano. Muito like, muito gostei. Mano, se inscreve no canal pra gente bater 3 milhões. E hoje teve 2 vídeos aí no canal, 1h30 e 7 horas. Então não percam, ficou muito top os vídeos. E é isso, galera. Até o próximo vídeo. Falou. Se inscreve aí, mano. Se inscreve aí na descrição também. Tem meu Instagram, Facebook, Twitter. E é nóis. Falou. Até o próximo vídeo e tchau. Consegui. Meu Deus. Oi. Tudo bom? Bom, se você tá vendo o vídeo até aqui, por favor, deixa o like no vídeo que é bem importante. E se você perdeu algum vídeo, aqui do lado tem o último vídeo do canal. Então assista o vídeo depois de ter assistido esse, lógico, né? Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Minhas redes sociais estão aqui embaixo. Deixa o like, como eu disse, e tchau!